Obrigada, tudo bem? Estou aqui para mais um vídeo e hoje é o último, graças a Deus, obrigado, Senhor, do Simple Present. É um porre, né, gente? Mas fazer o quê? É coisa da vida, né? Bom, hoje nós vamos fazer a interrogativa. Eu já tinha feito afirmativa e negativa, eu vou deixar os links aqui se vocês quiserem assistir depois ou antes ou quando vocês acharem que devem. A interrogativa é o seguinte: vocês tinham o don't e o doesn't, que era a negativa, certo? Para fazer a interrogativa, vocês vão usar o do e o does, que é a afirmativa do don't e do doesn't, né? O do e o does, vocês vão colocar lá na frente para fazer a pergunta. Entenderam? Utilizando esse auxiliar, mais o sujeito e mais o infinitivo, o verbo, enfim. O sujeito pode ser eu, pode ser a tia, pode ser a avó, pode ser o que vocês quiserem, um pronome, né? Por exemplo, do you love me? Entendeu? Temos o auxiliar, temos o you, que é o pronome, que é o sujeito. O verbo love e o resto vocês fazem o que vocês acharem que devem na frase, né? Então é simples assim. Lembrando, claro, né? Temos a nossa seção de sempre, que é o he, o she e o it, que vocês vão ter que usar o does. O resto é tudo do. Para fazer perguntas na negativa, por exemplo, assim, você não me ama? Aí vou usar ele na negativa, como era a negativa do Simple Present que eu ensinei pra vocês no outro vídeo, que é o don't e o doesn't. Por exemplo, doesn't she have a car? Né? Doesn't she have a car? Lembrando sempre, quando eu tenho o auxiliar, o verbo vai voltar pro normal. Não tem mais aquela regrinha, por exemplo, aqui eu usei o she, né? Ah, mas daí não seria has em vez de have? Não, porque eu usei o auxiliar. Quando eu usar o auxiliar, o verbo sempre volta pro normal. Não tem nada de regrinha com o verbo. Beleza? Eu vou falar aqui então como que fica com cada pessoa e é isso aí. Do I? Do you? Does he? Does she? Does it? Do we? Do you? Do they? Mais uma vez eu vou falar e vocês repetem depois de mim para praticar, beleza? Vamos lá. Do I? Do you? Does he? Does she? Does it? Do we? Do you? Do they? Gente, é isso, muito fácil, não tem erro. Aí vocês montem as frases como vocês acharem que devem. E lembrando mais uma vez, Simple Present desse tipo aqui não tem nada a ver com o verbo to be. Verbo to be é outra regra, beleza? Eu vou martelar sempre para não ter problema. Que são os erros que eu mais vejo o pessoal fazendo em sala de aula e tudo mais. Beleza, gente? Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei e se inscrevam no meu canal para estarem sempre ligados quando eu postar vídeos novos. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau!